Bom, vamos seguir. Passemos à diretoria babado. Sim. Boa. Porque no BBB 23, a Sara Aline foi quem diversificou as babas mesmo, né? No boca a boca. Beijou e beijou. Ui. Você foi a campeã dos beijos no programa. Meu Deus. Parabéns. Contigo foi na base do beijo, aconteceu naturalmente. Na hora de se apresentar, quando você ainda tava amarrada lá com mosca, você já falou, estou aberta pra meninos e meninas. Dali em diante, amigo, foi, apareceu, só ladeira mexeu, acima. Ela beijou. Só ladeira acima. Fez biquinho, ela beijou. Tava ali e eu cheguei. Você imaginava que você ia dar uns beijos? Na verdade eu entrei falando, tô super focada, não vou fazer nada disso, porque lá é pra focar e pra jogar. Joguei e beijei, então assim, fiquei felizíssima. Aconteceu, gente. Justo, tudo bem, né? Vamos analisar, então, os beijos de Sara. Uma deusa, uma louca, uma beijoqueira. Vamos, então? Bora. Meu Deus. Aline, selinho, amiga. Selinho na amiga. A gente quer. Vamos fazer o seguinte, Sara. Tá. Pra cada imagem que a gente mostrar, você vai escolher uma cotação de boquinhas. Cotação? Então, tipo assim, um beijo inocente, entendeu? Ou um beijão, ostentação. O que você acha que tem a ver? A gente já viu esse beijo aí. Esse beijo, o que você achou? Foi um beijo ostentação, um beijo... Beijo inocente. Inocente. Eu acho que foi um beijo inocente. Foi um beijo muito amigável. Foi isso, ó. Amiga, tudo. Foi... Belinho, né? Tá, tudo então, bem. Ó, entraram só alguns beijinhos. Beijinhos aqui em mim. Tá tudo em cima da faz assim. tiraram de cima de mim. Agora. Aê! Tudo bem. Vamos pra mais um. Vamos pra mais um. Vamos. Mais um beijo de Sara. Selinho triplo! A minha cara! Eu só consegui ver quem tava no selinho depois que eles abriram. Eu, Fredão e Gabi. E aí, esse beijo? Fala sério? Gente, não foi inocente. Acho que é um beijinho mais ousado, né? Que a gente tá chamando. Ostentação. Foi um beijo mais... Quem que gritou foi você? Beijo triplo, não? Foi o Gabriel. Foi o Gabriel, amor. Também é beijoqueiro, né? É. Vocês é ficaram assim, ó. Normalmente, esse pessoal do teatro, que quando grita beijo triplo, você tem que fugir logo, porque já vem. Quando você vê, já vem. É, cara. Não deu tempo. Não, aí eu falei, já tô aqui, né? Nem Ai, quero. Gente, fazendo nada também. Não tô aqui fazendo nada. Beleza, então Justo. Foi já mais ousado. Você vê que, ó. Ó! Aumentou. Nossa, agora eu tô caraca. Ui! Toda beijocada. Muito. Vamos ver agora o próximo beijo. Ai, meu Deus. Ai, dá uma vergonha, né? Tá. Muita vergonha. Nossa, hein? Ai, que vergonha, gente. No início você tampou assim, depois relaxou. É um beijo ostentação, amiga. Eu até vou responder por você. Pode ter sido inocente, mas a gente foi um beijo na ostentação. Foi uma coisa. Completamente, foi uma coisa. E você falou uma coisa que é verdade. Eu tava ali, ó, achando que eu tava escondendo alguma coisa do Brasil. 400 mil câmeras dentro da Globo. Mas isso foi beijo de amigo ou beijo de peguete já? Foi beijo de amigo. A gente se beijou amigavelmente. Foi um beijo de amigo. Olha os beijos mudando. Mas um beijo de amigo que também foi um peguete, né? Peguei ali. É. Então meio termo. Mas o importante é você ser amigo de quem você beija, né? Muito. Antes de qualquer coisa pra se construir uma relação saudável, precisa-se de amizade. Ah, eu sou. É assim que começou Ana Clara. Vamos pro último beijo. Último não, né, no caso. Por que você acha que quando eu vou beijar seu nariz, você acha que eu vou beijar sua boca? A esperança é a última que morre? É. Caraca, o meu coração já ia pular. Esse foi inocente. Foi inocente. Esse foi inocente. O começo de uma história. Foi o começo de uma história. Foi. A história, um beijinho ali inocente, uma brincadeira. Isso eu também achei que foi uma coisa mais tipo você assim. Você pegou a cara dele ali e foi. Não, mas pode deixar, deixa eu te conduzir. Aqui, ó. Tá. Piadinha. Tipo. Legal, então esse na cotação foi. Tô achando inocente. Pouco aí, inocente aí. Foi inocente. Eu achei. Ah, é? Achou? Então, vamos pro próximo. Eita. Nossa. Ih! Achei que ele tava fazendo assim. Beijo com joinha. Deus. Ele aprovou na hora.
Você viu? Nossa, você... solta ele aí, parece que você engoliu ele. Costa ele aqui de volta, cara. Não, fala sério, esse aí não teve nada de inocente. Não teve nada de inocente. Nem esse, nem os de sequência desse, né? Não, aí acabou. Aí nossa, a gente tava ali vivendo aquele momento, né? Uhum. Era um beijo de atitude. Eu falei, ah, tô aqui, vamos lá, vem cá. Vivendo o momento. Vivendo o momento. Se entregou, relaxou. Me entreguei intensamente. Achei que ia se parar ali, não parou. Vocês viram? Você já engraçado, sabia? Engraçado, né? Que estranho. Viu, desde que você viu ele, você já se interessou? Foi uma coisa aos poucos? Pior que não. Eu falei assim, a gente realmente, amizade. E aí depois, quando eu falei, ah... É, seja amigo de Sara Aline. Olha ver lá. O que acontece. Alguma coisa pode acontecer. E agora, né, Clara? Não, justo, agora todo mundo quer fazer a pergunta, vamos fazer a pergunta justa, né? Já que todo mundo vai fazer, a gente vai fazer também, né, Bruno? É. Seu rolinho com alface vai dar um caldo aqui fora. Vai dar um caldo. Parabéns, 90 anos. Olha, para de ser velhofóbico. Não, é etarista, já te falei. Você vai pegar o alface aqui fora, porque falta pouco tempo pro bebê acabar, né? Falta. Vai esperar ele aqui fora. Vão ter um remember. Já comprou um azeite, um vinagre. Não tem pera nessa sala. Mas eu gostei, eu gosto desse flirt, esse lugar. É, amiga. Achei interessante, graças. Ah, sim, né? Uma piadinha. Cara, então, acho que tem duas possibilidades, né? Sim ou não. É verdade. então a gente vai conversar, se ele quiser conversar comigo. Mas aí você começa com ele também? É, tem mas em silêncio ou falando? Beijando. Acho que com tempero guardado, esperando o momento certo de temperar ou não temperar, eu sei.